Era uma vez, onde árvores altas murmuravam segredos e riachos cantavam canções suaves, viviam dois amigos incomuns, um gato curioso chamado Pintas e um cachorro brincalhão chamado Rabi. Pintas, com seu pelo malhado e olhos curiosos, adorava escalar as árvores para observar o mundo lá de cima. Rabinho, um cachorro de pelagem fofa e orelhas caídas, preferia correr pelo chão da floresta, farejando cada canto em busca de novas aventuras.